Adorava falar sobre outra coisa, mas não é possível. Ando obcecado, confesso, pela banca, pela mestria dos gestores pagos a peso de ouro, pelo juízo dos banqueiros. Estou rendido a tanto profissionalismo e a tanta competência. Tenho de lhes prestar as minhas homenagens, o meu agradecimento pelo exemplo de honestidade que deixam. Se morressem todos hoje, tenho a certeza que o povo não os iria esquecer, pelo menos durante uns 100 anos, ou enfim, pelo tempo que vamos demorar a pagar os buracos financeiros que eles fizeram até agora. São buracos enormes, dignos de um grande arquiteto da finança mundial. Se somarmos aquilo que já sabemos da Caixa, do BES, do BANIF, do BPN e do BPP, temos 20 mil milhões de euros em parte incerta. A conta não é minha, que eu não sou capaz de aritméticas muito complicadas. Mas diz quem sabe que é mais ou menos 10% do PIB nacional, 10% daquilo que da riqueza que nós produzimos em Portugal por ano. E eu suspeito que somos capazes de vir a ter mais surpresas agradáveis, mas lá mais para o Natal, é evidente. Portanto, meus amigos, vamos agradecer aos nossos queridos dirigentes que nas últimas décadas indigitaram gestores tão competentes para a Caixa Geral de Depósitos e que traficaram com os acionistas privados da banca, dos bancos privados, claro, os melhores boys para os lugares disponíveis. É neste festim que todos eles têm andado, num fartar vilanagem completamente desregrado, como convém aos porcos na engorda. E um porco é sempre um porco, por mais que lhe ponham uma gravata, é sempre um porco.